Então, isso não combina nenhum outro espaço nem nada. Então, isso foi uma ação também que a gente fez para criança nessa data. Que a filha da criança faça uma filha tal. Pelo menos a gente tenta afirmar o nosso projeto. Só que nesses 3 dias aí do ano, que são dias significativos para as crianças, elas têm direito a um brinquedo, alguma coisa, alguma diversão, alguma parada. Aí nessa foto aí, ó, agora, quem tá comigo aí, uma rapaziada ali, quem é cachorro? Trabalhando com as crianças, entendeu? Não. E a gente conseguiu alguns resultados positivos, alguns moleques que hoje estão na faculdade, se formaram, muito tudo, na escola, né? Então, muitos conseguiram, hoje em dia, aí, então, a gente tá fazendo um trabalho lá, pintando a academia, né? A gente tava lá fazendo um trabalho, a ficha da academia, né? Agora, a gente pintando essa ficha, foi especialmente a boca,